Olá, tudo bem? Meu nome é Vitor, seja bem-vindo ao seu canal Caixa d'Águas Movie. E hoje eu vou estar trazendo para vocês o personagem Crocodile do anime One Piece. Antes de ir para a curiosidade, eu peço para você se inscrever, compartilhar, deixar o like, comentar. Isso vai me ajudar bastante. E uma coisa que eu queria falar antes de ir para a curiosidade é que essa semana eu não consegui postar vídeo. Eu ia até falar assim no vídeo do peso, mas essa semana não consegui postar vídeo direito, por causa que aconteceu algumas coisas aqui na minha vida pessoal, aí acabou que eu não consegui postar vídeo na segunda, na terça, e só tô postando agora na quarta. Eu vou estar postando dois vídeos, que é o do Screen, que já foi postado, e o Crocodile, que vai ser agora. E para compensar também que eu não consegui postar vídeo no, nesses últimos 2 dias, eu vou postar três personagens num domingo. Num domingo eu vou deixar três personagens para vocês baixarem. Eu não sei que horas eu vou postar. E outra coisa também que eu queria falar sobre isso é como calcular essas coisas pessoais que tá acontecendo agora na minha vida. Vai ser como tá, não sei que horas eu vou postar vídeo, não sei que horas, eu não sei se eu vou dar pra manter segunda, terça, segunda, quarta, sexta. Às vezes eu posso estar postando em outro dia. Eu saí de emprego, tô com outro, e eu não vou ficar entendendo coisas sobre a minha vida. Mas é que agora eu não sei quando é que eu vou ficar postando vídeo. A gente tem como puder, né? Tá curiosidade, sobre esse cara. É que ele vende um jogo de One Piece, que agora não tem nome. Mas eu vi que tem o DS, o Game Boy, não me lembro agora. E esse personagem. Não tem muita coisa pra falar sobre ele, não. A única coisa que tem pra falar é que ele é muito alto. Não sei se é por causa do jogo, que cara que fez esse personagem exagerou um pouquinho por causa do tamanho dele no anime. Só que nesse jogo ele tá muito alto, pelo menos na minha tela de onde eu gravei, o personagem tá bem alto. E não vai ser só ele no One Piece que vai ser alto não. Até onde eu sei, quase todo mundo do One Piece é alto. Até procurei na internet sobre outro Crocodile, outro personagem que o outro personagem que é alto. De vez em quando eles abaixam o personagem, mas nem sempre tem personagem baixo. É pra não botar um alto, pra botar esse crocodile alto. E depois eu pegar um Akainu que vai ser menor que o crocodile, vai ficar esquisito no mood. Então eu vou deixar todo mundo no padrão normal que é alto. E é isso. Então partiu pra dentro. Você chega que do mundo consiga me vencer em uma batalha. Deixe-me quem está vivo. Sabres! Restantes! Sabres! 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 Quer te ver quem está vivo? Quer te ver quem está vivo? Sabres! Sabres! Quer te ver quem está vivo? Desert Tira Sole! Desert Game está vivo! Desert Spot! Sobres! Sobres! Round 2 Fight! Desert Squad! Sob!
Fogo veneno vai berrar todo o seu corpo. Você não consegue aprender, não é? Já disse que é inútil. Round 3, fight! Fogo veneno vai percorrer todo o seu corpo. Você não consegue aprender, não é? Já disse que é inútil.